Oi, meu nome é Milena Santana Mariano. Eu sou do primeiro TEC de Nutrição e Dietética da ETEC Carlos de Campo. E nessa semana, Paulo Freire, eu vim mostrar uma receita favorita do meu avô, que infelizmente faleceu essa semana. E como homenagem e um talento meu, que é o meu doce favorito também, eu vim mostrar pra vocês como é fácil e gostoso de se fazer. Em uma panela, coloque a margarina ou manteiga e espere derreter. Quando derreter, coloque o leite condensado e o chocolate em pó. Após isso, misture até pegar ponto de brigadeiro e coloque o creme de leite. Misture novamente e separe. Em um liquidificador, bata uma xícara de leite, um vidrinho de leite de coco, uma colher de amido de milho, 3 colheres de açúcar e gotas de essência de baunilha. Após isso, bata tudo. Em uma panela, despeje todo o líquido que você bateu e mistura até pegar um ponto de um creme. Após isso, coloque o coco ralado e mexa. Para a montagem, é só pegar a bolacha maisena, mergulhar no leite e colocando na travessa que fica assim. Após isso, pegue um dos recheios e vai revezando entre recheio de brigadeiro e recheio de coco, ficando em camadas. Para a finalização de sua preferência, escolha uma barra de chocolate, rale ela e despeje em todo em cima do seu pavê, dessa forma. Leve o pavê para a geladeira e deixe por 1 hora. Depois retire e aprecie essa deliciosa receita de pavê de chocolate com um beijinho. Call me when you want, call me when you need, call me in the morning.